boca, vai ao encontro de todas as marcas. E para as crianças de todo mundo. E para as crianças de todo mundo. América, Ásia, Europa, África, as minhas saudações. De paz e amor, da liberdade e tolerância. De boa compreensão. Deixei escapar da minha boca, vai ao encontro de todas as mães. Sim, sim. E para as crianças de todo mundo. E para as crianças de todo mundo. América, Ásia, Europa, África, as minhas saudações. De paz e amor, da liberdade e tolerância. De boa compreensão. Quem me pega tá na paz.